Aqui em Poços de Caldas, durante esse ano de 2021, foram registrados 152 casos suspeitos de dengue, chikungunya e zika vírus. Porém, apenas 5 deles foram confirmados, 4 para dengue e 1 para chikungunya. São números que são satisfatórios, né? É uma baixa incidência da doença, né? Não indica uma transmissibilidade da doença. Porém, isso também não significa que a gente não deve continuar atento com relação a essas doenças, que elas são endêmicas, né? Então, continuamente o município pode ter um risco de autotransmissão e um risco epidêmico também. Então, a gente sempre tem que estar atento a isso. Agora, com o período de chuvas e os dias mais quentes, já que o verão está se aproximando, a fiscalização se intensifica ainda mais. É considerado o período epidêmico da doença, onde aumenta a infestação do vetor transmissor da doença, né? Que é o mosquito Aedes aegypti. Então, com isso, os cuidados precisam ser mais intensificados, né? Tanto pelo poder público, nas nossas atividades desenvolvidas aqui na vigilância ambiental, como também pela população em atenção em qualquer situação de acúmulo de água dentro de casa, né? Então, esse aumento de temperatura e aumento de chuvas são fatores que são ideais para o mosquito, para a sua reprodução, né? O fator climático contribui muito para isso, então essas condições faz com que a população do inseto fique maior, a sua infestação é maior. Na última semana, o Ministério da Saúde lançou a campanha Combata o Mosquito Todo Dia, com o objetivo de informar e mobilizar gestores públicos, profissionais de saúde e toda a sociedade sobre a importância de se intensificar e manter por todo ano as ações de eliminação de focos do mosquito Aedes aegypti. A gente precisa controlar essa infestação para que ela não chegue no nível que apresente um risco de epidemia na cidade. Essa agente de endemias dá algumas dicas do que as pessoas podem fazer dentro da própria casa para eliminar os focos do mosquito. Cuidados básicos e fáceis, né? Tipo potinhos, bacias, piscinas de plástico de criança. Todos os potinhos puder virar ao contrário, evitar que tome água da chuva, se for regar as plantas, verificar os pratinhos se está com excesso de água, retirar. Agora também, assim, verificar um reservatório de geladeira que fica perto do motor, se conseguir tirar o excesso de água, melhor ainda. Mas em alguns casos, como são parafusados, assim, a gente orienta da seguinte forma, puder colocar água sanitária periodicamente. Também verificar a água dos animais, cães e gatos, porque assim, na troca de água, o dono sempre passa uma buchinha para tirar aquele resíduo que fica na vasilha. Calhas, que às vezes, dependendo do local, tem muitas árvores, as folhas podem entupir, passar despercebido. Piscina de adultos, sempre que puder, manter limpo. Vale ressaltar que todos os agentes de endemias da Secretaria de Saúde de Poços de Caldas andam uniformizados e com crachá. No meu caso, o crachá está aqui no bolso, outros dos colegas estão aparentes, pendurados. Tem o número da matrícula, se caso tiver dúvida, ou ligar para a secretaria, se caso tiver alguma dúvida a respeito do trabalhador, né? A gente está sempre uniformizado. Com imagens de Márcio Pinto, Pedro Magalhães para o plantão. Pensou em variedade de produtos? Pensou Casa Sertaneja Eletro. www.casasertaneja.com.br